Aqui vos fala um semeador que o melhor quer vir a colher. Aprendi que tudo depende da semente, ao meu ver. Hoje sempre quero tentar plantar para prover a semente do amor que jamais me fará arrepender. Me ajuda, mestre, a estar sempre alerta durante a semeadura, pois não quero errar novamente na minha jornada futura, para não ter que colher lá na frente um canteiro de amargura, por não ter sido bom semeador, errando com minha postura.